Galerinha, voltamos conferir as imagens da armadilha fotográfica. Tá aqui comigo o Aldão. Dá um salve, Aldão. E agora a gente vai entrar agora na primeira armadilha fotográfica. Lembra que os últimos vídeos a gente colocou? Deixamos uma armadilha sozinha e duas em outra beirando a água. Agora a gente vai conferir a primeira que tá sozinha. E olha só. Olha o feijão que a gente plantou. Plantou não, soltou. Olha só que legal, a gente trouxe um pouco de feijão, tinha um feijão em casa parado lá, que ninguém comia, né, Aldo? Mas não tava cozido, né? E a gente jogou aqui para poder atrair os animais. E olha o que deu, ninguém comeu e acabou nascendo. Tudo isso aqui, ó, tudo feijão. Aqui também. E é um trio aqui de animais. A outra vez a gente filmou. Possivelmente deve ser filmado de novo, um filhote, uma mãe, né? Uma mãe anta com o filhotão dela. Choveu bastante, ó. Até movimentou, algum bicho deve ter mexido aqui, ó. É. Entortou a câmera. Vamos lá. Eu acho que conforme for aqui, acho que é legal a gente levar pra lá também, não. Vamos olhar primeiro antes de armar isso aqui de novo. Olhar aquela lá. Que cobra que é daqui, Melto? Que cobra? Tu? Pega a mão aqui, tem cobra aí? É? Essa pega na mão, né, Aldo? Essa eu pego. Isso aí não faz nada. Isso é o chamado popularmente piolho de cobra. Tá com pilha. Ativou o infravermelho dela. Tava até filmando. Vamos ver. Então já tá pra conferir quanto que tem de animal. 30%. 99 imagens. Bastante imagem e a pilha durou, hein? Isso aí é propaganda? É alcalina? Ou é Panasonic? É multilaser. É, então. Mas ela não patrocinou não, ó. Dá pra ver uma anta? De novo, a anta é o que mais vai ter aqui. Conseguiu ver? Vamos pra próxima. Eu vejo sempre uma anta. Vê? Quem que é? O macaco prego. Nesse galinho aí descendo. Macaco prego. Vamos mais. Macaco prego. Tem bastante macaco aqui. Vamos passar, passando. Deve ser o macaco prego que mexeu na câmera, viu? Porque são curiosos e ficaram bastante tempo aqui. Nossa, bastante imagem de macaco prego, hein? Tem mais de 20 só deles. Eles viraram a câmera. Safado, eles mexeram na câmera e virou pra cá, ó. Aí eles viraram, aí tinha uma anta de novo. Macaco prego. Macaco prego. Não é possível, o que é macaco? Quando a gente foge das cutias, aparece o macaco. Mas é legal. Macaco. 50 imagens de cutia. Não, quer dizer, de macaco prego e duas de anta. Esse aqui é o filhotão, se não me engano, é o filhotão da anta. Fica um pouco mais distante porque passou. Ele desfoca. Nossa, Aldo. Achou um gato morisco. Olha que legal. Cara. O chato aqui é que virou a câmera e ficou somente aqui, ó. Um gato morisco. Isso aqui é a mãe com filhote, né? Oi? É a mãe com filhote. É. Essas pegadas aqui, ó, são é a mãe anta, né, que a gente filmou lá na frente, com seu filhote, ó. Uma pegadinha menor, pegada maior. Então, todo o caminho aqui a gente encontra pegada de anta. Tudo, todo lugar que a gente vai tem a anta. É um bom indicador, né? Que tem alimento, tem. Quer dizer, a vegetação é boa, é saudável para ela poder estar aqui nesse espaço. Lembrando que é ao lado do Rio Tietê, aqui no interior de São Paulo. Olha pra onde se pisa. Vê que as cobrinhas camuflam, né? As piquitinhas. Pra entrar aqui já entrou mais de um monte de mosquito, né?
tem uma aqui, tem outra lá. É. Vamos conferir essa primeiro. Independente. Olha, nossa, essa embaçou bem. Olha aqui, ó. É, o formigueiro subiu aqui, olha como, como choveu bastante, respingou bastante barro, né? Na lente. Tomara que não deve ter estragado as imagens. A lente dela é aqui, ó. Adianta pra outra, pode passar pra outra, né? Essa é uma Seriema, né? Opa. Acho que ela tem que abaixar mais essa câmera, né? Olha que legal. Lentinho. Acho que era bom a gente abaixar um pouco mais, pegar mais a terra. Ela tá muito alta. Passa pra outra. Ela correu bonita, cara. Isso aqui são duas capivaras. Ó, um casal de capivara. Esse um que tá subindo e descendo aqui. Primeiro a gente filma essas capivaras aqui. Apesar que é a segunda vez que a gente tira a imagem, né? Então dessa vez tem mais animais. Mais registro de espécie. Então a gente tá na segunda câmera já conferindo. Falta a terceira ainda mexer, que tá no canto ali atrás das árvores. Dá pra ver por aqui, ó. E esse ponto aqui que fica beirando ao rio, a gente filmou bastante coisa, hein? O Aldo tá conferindo aqui agora. Acho que até terminou já a imagem, Aldo. Não lembro quantas imagens deu aqui. Vai correndo por aqui. Deu bastante, cara. Ó. Deu mais de 20 registros, mais de 20 filmagens. A ativação da câmera. É, tamanduá, bandeira, casal de capivara, o carão que eu já fiz. A gente filmou aquele casal de ave aquática, também filmou da outra vez. Como é que é? Tatu galinha. Mais algum outro que eu falei? Não falei? Tatu, tamanduá. Ah, ó, a Seriema, Seriema. Capivara. Capivara e a anta também, anda com filhote. Chovendo, ó. Por que ela assustou, cara? Olha aqui. Filmou rapidinho isso aí. Deve ser no momento, quando começa a terminar a bateria, as imagens noturnas que ativam o infravermelho exige bastante da câmera e começa a filmar com tempo menor. Normalmente é 20 segundos, à noite, noturno. Foi alguma coisa, ela correu, cara. E aí, quando tá assim, quando tá no final da bateria, é de hoje? É. Ah, de hoje, filmou hoje ainda. Olha, nossa, essa embaçou bem. Olha só. Não estragou ainda. O formigueiro subiu aqui, olha como choveu bastante, respingou bastante. Não pegou na lente. Barro, né? Na lente. Tomara que não deve ter estragado as imagens. A lente dela é aqui, ó. Agora a gente vai para outra, conferir a outra. Essa já tá arrumada, trocamos a pilha dela. Tablet que eu uso todo dia para dar aula, tá aqui jogado no chão, tá vendo? Cuidado que você com o Aldo deixa. Joga aí pro chão, ó. A capinha dela, Santa Rosa. Santa Rosa? Santa Lola. Quem conhece Santa Lola? O que, que é marca do que, Aldo? Isso aí? Deve ser de perfume. Desse sapato feminino, que eu peguei da caixa da Jenny, da caixa de sapato. Nossa, deixa eu ver que ela souber. Pode ser. Jogou o sapato dela fora, né, pra pegar um saquinho de proteção. Ainda mais que isso daí é, aí, é tudo loja cara, rapaz. Essa sacolinha custa uns 100 reais. Vamos lá? Tem algum carrapato aí? Tá levando algum carrapatinho? É, só chegar em casa pra ver. Bora? Por cima. We'll be right back.